Começou um vlog aqui. Fala, turma! Eu sou o Bruno, essa é a nossa Mary, essa é a nossa Baby de Agaporn. Sejam todos bem-vindos a um novo vlog aqui no nosso canal. E me diz uma coisa, tudo bem? Tudo certinho? Muitas novidades aí, hein? Eu espero que sim. Aqui desse lado, fala aí, Mary. Olha só, Mary tá aqui hoje com um peitoralzinho. Faz tempo que eu não colocava, pessoal. Eu estava com medo dela não aceitar, mas ela aceitou de boa. Só coloquei mesmo pra ela se acostumar. E no vlog de hoje, eu vou falar pra vocês sobre os nossos filhotinhos de pavão, pra ver se eles estão evoluindo ou não. Vamos fazer muitas mudanças, tanto das calopsitas, vamos ver se das perdiz chucar também, pra ver se vai dar tempo. E daqui a pouco é hora da papinha dessa mocinha aqui, ó. E vamos aproveitar pra fazer alguns voos, pra ver se ela tá mais desenvolvida ou não. E também tem atualização sobre o nosso projeto antipomba. Então, ó, tem muita coisa no vlog de hoje. Pra você que é nosso inscrito, muito obrigado. Pra você que chegou aqui agora, inscreva-se no canal, ative as notificações pra não perder nada. E vamos deixando aquele joinha, né, pessoal? Ajuda bastante o nosso crescimento aí, a conquistar as nossas metas. Clicou aí no joinha? Poxa, muito, muito obrigado mesmo. Então vamos começar a atualização pelos nossos filhotinhos de pavão. E de verdade, pessoal, eu ainda não estou vendo uma melhora. Vamos lá pra vocês. Não corre risco de acidente. Vamos deixar essa bebezinha aqui por enquanto. Rapidinho, tá bom, Mary? Ela não gostou da ideia, não. É rapidinho. Olha lá, ela tá brigando. Eita, olha aqui, pessoal. Vamos ver como que vai ser a reação dessas duas aqui. Elas têm que ser amigas. Tem que irem se acostumando. Olha lá, olha lá. O que que tá acontecendo aqui? Olha lá, se exercitando, querendo voar. Calma aí que daqui a pouco a gente vai ali fazer uns voos, tá bom? E você, princesinha? Tudo bem com você? Você tá nervosa? Tá querendo bicar hoje? Tá querendo bicar? Você tá com ciúmes da Mary? Não, ela quer sair também. Ela já subiu no dedo. Pois bem, vamos ali então ver os nossos pavãozinhos. Olha só, pessoal. Eu acabei de trocar a talinha deles e eles ainda não estão conseguindo andar. Mas eles estão se alimentando. Se olhar as fezes, olha só, tá perfeita. Tá da forma que deveria estar. Isso significa que eles estão se alimentando e se desenvolvendo muito bem. Com exceção a esse probleminha que acabou sendo acometido na perna dele. Muito ruim ver nossos pavãozinhos assim, né? Poxa, quando eles eram pequenininhos, tava todos saudáveis, amarva até o leque. Infelizmente, agora eles foram acometidos com esse probleminha na perninha. Eu tô pesquisando bastante pra entender o que pode ter acontecido, se foi uma patologia, se foi um déficit nutricional na ração. Enfim, por enquanto estamos colocando a talinha ali, mas tem uma excelente notícia pra vocês. No curso que eu estou fazendo agora de medicina veterinária, eu tô tendo aula de anatomia 1. E dentro da anatomia, nós estamos aprendendo osteologia, que nada mais é o estudo dos ossos. É isso mesmo, pessoal. Estamos aprendendo na prática como que é o estudo dos ossos. É claro que lá é tudo muito voltado para o que há de industrial, do que o mercado exige. Muito gato, muito cachorro. Mas, vocês lembram que eu falei anteriormente, né? Que tem um trabalho para entregar, que é desenhar um esqueletinho. Aí nós vamos fazer uma galinha. E ó, aqui está a composição. E de verdade, pessoal, eu tô aprendendo muita, muita coisa. E agora eu consigo observar as aves. Começo, né, na verdade, a observar as aves de uma outra forma. E eu acredito que isso daqui vai ajudar bastante na recuperação dos nossos pavõezinhos, porque a gente começa a compreender melhor o funcionamento do corpinho deles. Quer ver, ó? Eu achava que o calcanhar das aves, por exemplo, é o nosso joelho, mas não é. Agora eu aprendi que é totalmente diferente. Quer ver? Eu vou virar a câmera aqui e, através desse desenho, eu vou tentar explicar pra vocês o que que tá acontecendo com os nossos filhotinhos de pavão. Aqui tá um esqueletinho, o nome de quase todos os ossos, vocês estão vendo? Muito bacana, muito intuitivo, né? E o que que acontece com os pintinhos quando eles são bem novinhos? Geralmente a perninha dele abre. Nós colocamos uma talinha nessa região aqui para manter a forma anatômica original. Por que que a perninha abre, pessoal? Muitas das vezes porque colocamos em uma superfície lisa e eles acabam não conseguindo se sustentar. Aí, ó, essa parte aqui que é o fêmur, vocês estão vendo? Ela fica abertinha. Aí colocando a talinha aqui, beleza, volta no lugar. A princípio nós colocamos a talinha aqui, mas não está resolvendo para os nossos pavõezinhos ali, porque o que que tá acontecendo nele? Nenhuma das pernas, essa parte aqui, ó, tá rotacionando pra fora. Então, se colocar a talinha aqui, igual nós estávamos fazendo, não tá adiantando. Então, o que que eu fiz? Eu dobrei essa partezinha aqui e coloquei a talinha. Agora eles estão assim, é só uma perninha, tá? Uma de cada um. E agora vamos acompanhar pra ver se vai surtir mais efeito.
E outra coisa legal de aproveitar que nós estamos aqui, sabe quando dá asinha de anjo nas aves? Que eu falo sempre que rotaciona e tal, eu nunca tinha visto dessa forma, mas é essa parte aqui da asa que começa a rotacionar. Ela rotaciona e as peninhas crescem do lado oposto. Bem bacana, bem intuitivo, né? E ó, que legal, você sabia que as galinhas têm dedo? É isso mesmo, as galinhas, as aves no geral, isso daqui ó, são indícios de dedo. As asas delas são como se fossem os nossos braços, por exemplo. Sério, eu consigo enxergar tudo de uma forma um pouco mais diferente e a cada dia mais encantador. Fala a verdade, é encantador, né? Lembra que eu falei que eu me confundia? Eu achava que isso daqui, ó, era o joelho das aves. Mas, pessoal, agora que eu tô começando a entender um pouco melhor, eu descobri que isso daqui é, na verdade, o calcanharzinho das aves. Olha só, o joelho, ele fica aqui em cima, ó, tá vendo? Bem escondidinho, onde é a junção do osso do fêmur com a tíbia e o tarso. Vocês estão vendo, ó? Aqui em cima fica o joelhinho. Não aqui onde eu achava, hein? Desculpem se em algum momento dos vlogs eu passei essa informação, eu tenho certeza que eu já falei porque eu achava isso, mas nunca é tarde e todo dia é dia de aprender. Inclusive, se vocês quiserem, a cargo de curiosidade, de aprendizagem também, eu encontrei um artigo que é muito bacana, que fala sobre a função de cada um dos ossinhos do corpo. Tem 14 páginas, dá pra ler rapidinho, e leitura é muito bom, porque exercita nosso cérebro a pensar, a raciocinar melhor. Então, se vocês quiserem, eu posso compartilhar com vocês aqui. É só deixar o comentário falando, quero ver o artigo, que talvez eu coloque na descrição, ou no comentário em destaque. Beleza, pessoal? Então, era essa informação que eu vim compartilhar. Tinha que compartilhar com vocês sobre nosso filhotinho de pavão. Mudamos a estratégia, ao invés de colocar a talinha aqui, agora ela tá nessa região para deixar o pezinho da forma anatômica de fábrica, original, digamos assim. Bom, dito isso, vamos começar as mudanças. Hoje, o que nós temos que fazer? As calopsitas estão aqui nesse lugar e aqui está... Não tá apertado, digamos assim. Mas temos um espaço maior aqui em cima, que nós tiramos as roselas. Então vamos fazer o seguinte. Vamos tirar as calopsitas daqui, colocar aqui. E aqui vamos colocar outra ave. Mas isso é pra daqui a pouco. Já colocamos o Bartolomeu aqui na nova casa. Tinha só aquele poleiro ali. Eu coloquei esse outro pra eles terem mais opções de passeio por dentro da gaiola. Eita, meu Deus, eu não fechei aqui. Olha só. Chama lá o pessoal, Bartolomeu. Olha ele chamando, pessoal. Vamos pegar os outros dois agora. Prontinho, olha só como que ficou bem bacana. Agora ficou um espaço bem maior. Na verdade, o dobro, né? Antes ela só tinha esse compartimento, agora tem esse, mas esse que é o dobro. Se vocês repararem ali, ó, eu fechei o ninho porque a fêmea é filhotinha, então para não estimular a reprodução agora, até pelo fato dela não ter o aparelho reprodutivo totalmente desenvolvido, então não é legal estimular agora. Coloquei aqui, ó, a Bambito, que é a nossa ração equilibrada para psittacídeos, olha só, tá vendo? Psittacídeos médio e pequeno, olha lá. Indicado para calopsitas, periquitos, agapornis, catarinas, enfim, serve para tudo. Então, maravilha, calopsita aqui. Ah, outra coisa que eu queria falar para vocês, ó, aqui o fundo, eu coloco papel craft, vocês estão vendo? Ó? Jornal, muitas vezes tem tintura que prejudica a saúde das aves, então eu coloco papel semi-craft, que é muito bom e facilita muito na higienização. Agora que aqui embaixo tá vazio, nós vamos colocar esses danadinhos aqui. Lembra que nós tentamos colocar junto com os pavões e mesmo os pavões estando com aquele problema na perninha, eles estavam extremamente agressivos? Pois bem, pessoal, agora não temos mais esse problema, porque nós vamos colocar eles aqui nesse espacinho, ó. Nossos filhotinhos de fazão coleira, o primeiro já foi. Fazão coleira não, fazão prateado, né? Muito provável. Estamos aí com quase 80% de certeza. Deixa eu pegar o outro aqui, cuidado que tá querendo pular. Calma, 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 calma. Opa, opa, opa. Eita, meu Deus do céu, peguei. Pronto. Olha só, gente, vamos aproveitar que nós pegamos ele na mão e vamos olhar os detalhes aqui direitinho. Olha só a carinha dele, essas perninhas aqui, ó. Que dá indício de ser o fazão prateado. Prontinho, vamos lá, deixa eu abrir aqui, prontinho, eles ainda são pequenos, estão comendo ração inicial com ração de crescimento, já eu vou pôr para eles aqui para deixar tudo no... Fiquei um tempinho aqui observando para ver se os pavões não iam lá para grade e um começar a decar o outro, mas super tranquilo, e agora pessoal, vocês estão vendo aqui, olha só, olha só...
desligamos mais uma criadeirinha, que isso vai ajudar muito na diminuição da nossa conta de luz. Então, beleza? Algumas mudanças efetuadas com sucesso aqui. E agora, vamos pegar nossa Mary Baby, que ficou tendo contato visual com a filhotinha de Agapornis. E por incrível que pareça, ela não brigou. E agora ela não quer sair. Mary, vai ficar aí? Vem cá, vem. Vem, Mary. Vamos, Mary. Gente, ela não quer sair, não. Vamos lá, bebê. Vamos lá fora dar um rolê, vamos? Tá quase na hora da papinha do neném. Vamos fazer um teste aqui pra ver se elas serão amigas para sempre. Sobe aqui você, vem. Deixa eu ajudar. Pronto, agora dá pra pôr ela aqui. Vamos ver como que vai ser a reação. É tão grande aqui que ela voa pra tudo quanto é lado. Vem aqui, vamos lá pertinho dela. A Mary com ciúmes ali, ó. Olha, ela já tá começando a ficar com fome, pessoal. Daí ela começa a bater as asinhas. Né? Né, nenenzinho? Olha só como que fica aqui, ó. Tá vendo? Fica bem larguinho, ó. Super tranquilo. Tem espaço pra mais um dedo praticamente aqui. Mas maravilha. Vamos atualizar alguma coisa. Já estamos aqui com a Mary. Hoje eu coloquei essa guia aqui só pra ela ir realmente acostumando. Você para de gritar no meu ouvido. Nossa, foi lá no fundo, lá no cérebro, lá nos tímpanos. Olha só, gente. Vamos lá, que eu tenho uma informação pra falar pra vocês sobre a nossa belinha aqui. Vocês lembram no vlog anterior que eu falei que a nossa aquisição, digamos assim, é um parceirinho pra fera que tá lá no Paraná. Toda vez eu esqueço, pessoal, mas tá lá no Paraná. E aí nós precisamos fazer um investimento pra poder trazer ele pra criação. Eu falei que nós estávamos com 75% concluído. Agora eu posso dizer com toda certeza que estamos com 90% concluído. É isso mesmo. Você que tá sempre deixando like, compartilhando e adquirindo produtos oficiais do Aves e Criar, tá ajudando muito nesse processo. E se Deus quiser, logo, logo, teremos um parceirinho aqui, ó, pra nossa Bela. E aí, né, teremos uma outra missão, é saber se ela vai aceitar e se ele vai aceitar também, que é aquela história que eu já contei outras vezes aqui, ó. Pra você que adquiriu produtos do Aves e Criar, fica ligadinho que já deve estar chegando na sua casa, tá bom? Na hora que chegar, posta uma foto, coloca lá no Instagram, marca a página do Aves e Criar, que eu vou repostar todo mundo. E pra você que não adquiriu ainda, ó, corra que é só até domingo, tá bom? Domingo é o último dia de reserva. Em paralelo a isso, tá rolando também um sorteio lá na página do Instagram. Tem a coleção completa de camisetas do Aves e Criar, tem quebra-cabeça e também, pessoal, tem R$400 de ovos lá da Quinta do Couto. Tem muita gente perguntando, Bruno, ovos do quê? Vai depender muito da disponibilidade. Por exemplo, se tiver ovos de emu e o Murilo tiver de bom humor, ele pode, por exemplo, enviar ovos de emu. Mas aí, pessoal, vai depender do que ele vai ter lá no estoque. Mas vamos lá, R$400 é muitos ovos, não é? Fala a verdade, Mary. Vocês viram só, né? A fêmea de pavão tava aqui em cima, nós não desmontamos o andaime ainda, porque tem alguns detalhes para fazer. Já vou contar para vocês sobre as pombas aqui. Eu tirei aqui essa guia dela e agora vou tirar o peitoralzinho também, porque ela já ficou um bom tempo e deu tempo de acostumar. Ai, vontade de apertar você, coisinha. Pronto, tiramos aqui, ó. Arruma tudinho. Será que ela vem, pessoal? Vem, Mary. Olha como que ela tá bem espertinha. Tá voando demais, demais. Nós estamos distanciando cada vez mais. Só que o retorno precisa ser melhorado bastante ainda. Mary, vem. Vem, garota. Um, dois, três e... Pulou. Mary, tá bem? Eita, meu Deus do céu. Ela bateu aqui, ó. Teve um erro de percurso. Vamos aqui por outro ângulo, Mary, que fica melhor. E o legal é que ela vem mesmo sem estímulo. Vem, Mary. É claro que às vezes precisamos ir de encontro com ela, porque pode acontecer dela não conseguir chegar até o final, mas ela tá crescendo ainda, os músculos estão em desenvolvimento, o condicionamento físico dela também, aos pouquinhos, tá sendo melhorado. E cada dia dá pra ir aumentando mais a distância. Unha bem afiada também, tava me arranhando todo. Eu coloquei ela um pouquinho lá pra ela continuar tendo esse contato visual com a filhinha do Tio e da Tree. E agora, pessoal, vamos falar sobre os pombos, sobre eles que estão me deixando de cabelo branco antes da hora. Vocês estão acompanhando aí, viu no vlog anterior que mesmo colocando a tela, eu deixei uns buraquinhos aqui e elas, ó, entraram pelos buraquinhos. Pra tirar, eu e o Timazinho tentamos fazer aquele monte de rotina e não deu certo. Aí o que, que eu fiz? Eu vim de noite, peguei elas e soltei. Agora,
Eu chego do trabalho, inclusive eu acabei de chegar, por isso que eu não tô com a camiseta do Aves de Criar ainda. Mas olha só, eu tô terminando de costurar e durante o dia o Timazinho dá umas costuradas também. Então... Vocês estão vendo lá? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Elas entraram. Isso que eu ia falar. Enquanto não concluir 100%, elas vão invadir. Eu vou vir aqui pra vocês verem como que tá. Não dá pra ver direito na câmera, mas ó, vou chegar bem pertinho pra vocês verem. Essa parte aqui, ó, já tá totalmente fechada, olha só. Então virou um baita de um viveirão, digamos assim, ó. Tá fechado em todos os lugares, olha só. Aí tem esses buraquinhos assim, ó, que precisa fechar. Não tem tanto quanto antigamente, mas ó, tem um ou outro ainda que é o suficiente pra elas entrarem e ficar aqui, ó. Olha só, tem 5 danadas agora. Então daqui a pouco eu vou fechar mais buraquinho e aí todos os dias vamos minimizando a quantidade. Sério, gostaria de fechar tudo de uma vez, mas a hora que eu tenho pra fazer isso é agora, pessoal. Pelo menos eu posso falar com clareza que as aves não têm mais o estresse que tinha antigamente. Nem as aves e nem eu, porque sério, era muito desgastante ter que colocar comida e ficar correndo pra lá e pra cá atrás de pombo. Isso tá melhorando e aos pouquinhos chegaremos no tão sonhado 100% de vedação. Vamos lá agora, pessoal, porque vamos ali ver se dá pra gente fazer mais algumas mudanças antes de escurecer. Mudanças com relação a perdiz chucar. É isso mesmo. Falar das perdiz chucar, vamos aqui ver nossas Bob's Whites. Deixa eu abrir aqui. Foi. Olha aí, pessoal. Por enquanto, nada de ovo mais. Os únicos ovos que elas botaram foi aquele que nós colocamos na chocadeira. Agora temos que aguardar alguns dias aí para ver se os filhotinhos vão nascer. Se os filhotinhos realmente nascerem, dessa vez nós já vimos que não dá certo colocar pintinho de codorna na criadeira, porque eles acabam escapando pelos buraquinhos que ela tem. Então nós iremos colocar em uma caixinha menor, em um local com mais segurança para maximizar a chance de sobrevivência dos filhotes, que são realmente bem frágeis. Mas elas estão aqui, ó, bonitinhas, nossos dois casaizinhos. Vamos deixar elas aqui e vamos para o lado falar sobre as nossas perdiz chucar. Olha só, nós temos 4 perdiz chucares aqui e temos 2 que estão lá em cima, que são aqueles filhotinhos que nasceram aqui. E aqui desse lado temos um viveiro que tem o dobro de tamanho daquele ali. Então qual que é a ideia? Pegar as 4 que estão aqui, colocar aqui e trazer as 2 que estão lá junto com as 2 de galinha da Angola e deixar aqui. Isso vai ser mais fácil, pessoal, para questões de manejo e também para o convívio coletivo, que é uma das características das perdiz chucar. Mas não pode ser muito coletivo, porque senão elas acabam se machucando. Já peguei a primeira aqui, a cargo de curiosidade. Vamos dar uma olhadinha bem de pertinho, aproveitar. Ó, elas são relativamente pesadinhas. Vamos lá. Deixa eu ver se eu tô calibrada de balança. Deve ter pelo menos aqui, ó, de 600 a 750 gramas. Tem um peito bem carnudo. Olha só, pessoal, vamos aproveitar, olhar de pertinho todos os detalhes. Muito linda, né? O macho tem um indício de desenvolvimento de espora ali, mas não chega a desenvolver realmente. E é isso, esse daqui é o machinho. Vamos colocar ela aqui já, ó. Opa, deixa eu colocar assim pra vocês verem. Prontinho. Vamos ver se ela canta. Geralmente quando separa filhote de codorna, filhote não, quando separa codorna, deixa o macho sozinho, ele canta, ele faz... Se você já viu codorna, você vê que é igualzinho. Mas se ele não tá querendo cantar, não. Tá encantado. Um pouquinho pra ver se ele ia cantar, mas realmente não cantou. Ó, agora eu tô com a Feminha aqui. Sério, no tato, assim... Eita, deixa eu colocar ela ali rapidinho. No tato. Olhando assim, comparando o macho com a fêmea, ela é pouquinho menor por questões da pena. Mas no tato, pessoal, é muita diferença. Porque o macho dá pra sentir um volume muito maior ali no, de músculo, de carne. A fêmea não, ela é mais magrinha mesmo. A pena acaba enganando um pouco, digamos assim. Pronto, já coloquei as 4 aqui. E agora vamos buscar as outras 2 e também as as galinhas da Angola que estão lá em cima. Eu ia falar codorna da Angola. E aí, seu gigantão? Calma aí que a gente já volta aqui, tá bom? Parem só aqui, pessoal. Tá todo mundo aqui, ó, se recolhendo pra ir dormir. E eu tô achando que vai cair uma chuva daqui a pouco. Ah, não vamos conseguir ver as polegatezinhas hoje, porque... Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês as fechaduras que o Timazinho coloca. Ó, essas aqui que nós vamos colocar juntas pra ver se vai dar certo. Será que a gente vai conseguir ver alguma coisa? E aí, polegate? Ah, lá, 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 lá. Saiu um ali.
Ó o papinho bem cheinho. Não, não acredito que nós não vamos conseguir ver. Eu também não vou tirar agora porque, poxa, ela tá ali já esquentando eles. Mas com certeza no próximo vlog eu acho que teremos oportunidade de ver os bebezinhos. Aqui estão a turminha que nós vamos levar pra lá agora pra ver se vai dar certo. E antes de ir pra lá, só vamos atualizar aqui, ó, o nosso Zé Portinho. Olha só, pessoal, ele tá comendo, tá bebendo bastante. O papinho dele, deixa eu ver se tá bem cheio. Tá bem cheio mesmo. E ele tá com essas peninhas bem feias porque o peru ficou dançando em cima dele, juntou muda de pena. Enfim, ele tá tomando vitamina, tá bom? Tô dando um Vitagoldzinho ali na água pra ele começar a se recuperar. E além disso, ele tá passando pelo processo de vermifugação também. Se for entrar com uma outra medicação, depois eu vou conversar com o Dr. João. De qualquer forma, tem que esperar um pouquinho, porque pelo fato dele já estar sendo vermifugado, já sobrecarrega o corpinho dele. Então, temos que esperar mais um pouquinho. Já estou levando aqui às 4. Agora, temos que colocar lá e ficar observando para ver se não vai ter briga. Nossa, até eu me acostumar com essa tela aqui, vai levar um bocado de tempo. Ela é tão transparente que, às vezes, até eu não enxergo. Mas enfim, vamos soltar lá e observar aqui, agora. Ó, já soltei todas. Primeiro, só vamos atualizar essa daqui em cima do puleiro, tá vendo? As perdiz chucar, no geral, adora ficar empoleiradinha. E tô aqui um tempinho observando pra ver se não vai ter briga. E até agora, reparem só, tá super tranquilo. As galinhas da Angola já se enturmaram ali. Inclusive, pessoal, vamos dar uma olhada nas Angola. Vê se vocês vê algum tom de azul aí. Achei um galho ali, ó. Eita, eita, treta, cabo de guerra. Eu tô achando que as Angola é um casal, vocês estão vendo, ó. Já tá começando a desenvolver aquela barbelinha ali, ó, que tem na lateralzinha do bico. E também o chifrinho, olha lá, já tem uma pequena protuberância ali em cima do crânio, da cabeça. Ó, essa daqui é uma jovenzinha que eu trouxe. E aquela ali de trás é uma jovenzinha que eu acabei de trazer pra esse clã. E estão todas tranquilinhas. O macho continua ali de cima, será que é o macho dominante? Será que tem a hierarquia dentro desse bando? Aqui tá o outro macho. Então provavelmente tem três casais. É muito provável que essas duas aqui, ó, sejam um casalzinho. Onde esse daqui é um macho e aquela ali é uma fêmea. Fiquei mais um tempinho ali observando, tranquilo. Não teve atrito, não teve briga. E agora vai ficar mais fácil o manejo. Porque é um viveirinho a menos. Como elas estão todas juntas ali, agora dá pra tratar tudo de uma única vez. Chegamos aqui, ó, perto dos nossos gigantões. Reparem só, pessoal, o nível do lago tá muito, muito cheio mesmo. Porque aquele de lá tá cheio, como aumenta o nível de lá, esse daqui deságua lá, consequentemente, aumenta o nível aqui também. Ainda continuamos no processo de vermifugação, tá bom? Tem muita gente perguntando qual que eu tô usando aqui. Ele se chama Provermin. É um sachêzinho verde. Aí eu tô usando de acordo com a recomendação descrita na embalagem. Temos que fornecer durante 3 dias, aí esperar 15 dias e depois fazer o tratamento de novo. Por quê? Porque nesse período de 15 dias pode acontecer dos ovinhos que estavam dentro da ave desenvolver. E aí, aquela primeira leva do tratamento não terá efeito sobre os ovinhos, por isso que tem que repetir. Aí depois que repetir daqui 15 dias, vamos repetir o exame parasitológico em todo mundo, porque nós estamos aplicando o vermífugo não só nas aves que deu positiva, mas sim em todas. Então vamos repetir o exame parasitológico em todo mundo para ter certeza de que nossas aves estão 100% tranquilas e livres de enfermidades. Hoje brigaram, olha só, ela tá sozinha ali, o lago é só para ela. Eles, na coloração branca, é nítido, né, o desenvolvimento do bico, como é mais rápido. Olha só, se olhar, já começa a ver um tom de laranja ali no biquinho dela. Agora esses aqui, ó, esse daqui já dá pra ver, olha lá, bem pouquinho. Esses aqui, ó, tá bem preto, parece até que eles são um desenho em preto e branco, né, pessoal? Estão aí, gigantões, ó, o laguinho bem cheio, tá querendo até transbordar por ali, inclusive, mas tem um cano ladrão aqui que leva a água pra lá. Olha só, os marrequinhos começando a colorir cada dia mais. Tá sendo muito legal acompanhar diariamente, porque todo dia eles estão um pouquinho mais coloridos e assim a muda eclipse vai se formando. Olha só, aqui já tem uns na maior preguicinha do mundo. Olha esse daqui, parece que ele tá de moicano, olha o moicaninho. Olha lá, é o roqueiro esse daí. Tá vendo? Ó, o peito já começando a ficar bem branquinho. Dá pra ver que a esposa dele
essa mocinha aqui. Olha os emus caminhando lá para o fundão. Vamos saindo aqui, pessoal. Olha, ainda bem que eu tô de bota hoje. Deixa eu abrir aqui nossa porteira. Aqui nós entramos na nossa salinha. Na nossa salinha não, né? Na nossa porta de proteção. E agora tem a cordinha aqui, ó, que abre o trinquinho lá fora. Ficou top demais, hein? Quem é daqui da época dos araminhos? Olha só como evoluímos, pessoal. É assim, um passinho de cada vez. Aqui tá nosso lindão. Ó, proteção. E aí, golinhas? A água dele acabou de ser renovada. Tava ligadinho ali agora. Aqui nós diminuímos um pouquinho da baia. Ó quem tá aqui. Cadê a sua parça? Onde que ela tá? Vem aqui. Volta aqui. Onde você vai? Não quer dar entrevista hoje. Mas olha só, o lago tá muito cheio. As duas ali virou amigas para sempre. A represinha aqui, ó, serve funcionando a todo vapor. Olha só, gente, é muita água mesmo. Os patos e os marrequinhos potbill faz a festa aqui nesse lado. E agora, eu tenho uma ideia aqui, vou compartilhar com vocês e vocês comentem aqui embaixo a opinião, o que, que vocês acham. Nós temos aquele espaço lá em cima que, terminando essa parte dos pombos, nós vamos voltar para lá. E o que, que eu tô pensando aqui? Aquela parte lá de cima eu vou fechar e deixar somente as aves terrestres lá em cima. E aqui embaixo deixar somente as aquáticas. Isso porque eu percebo que as aves que ficam aqui fora, elas ficam entrando nas baias. Lá no cisne, por exemplo, os garnizés enchem bastante o saco do cisne. E os cisnes são aves tranquilas, gostam de ficar serena. Então eu quero fazer isso. O que, que vocês acham? Comenta aqui embaixo sua opinião. E se tiver uma outra ideia, uma outra sugestão, deixa aqui também. Porque eu falo, a criação não é minha, a criação é nossa. E juntos pensamos melhor. A represa de outro jeito aqui pra vocês. Ó, uma pisada ali. Mas aqui continua bem cheio. E olha como que ela tá desaguando bastante aqui, ó. Muita água. O desafio agora é subir aqui, né? Olha só, tem que realmente entrar. E tá bem fundo essa parte. Ó, o Raulzão aqui. A Letícia pediu gala, eu achei que ele ia botar, mas não botou. Vamos subindo, pessoal, pra gente ir até aquela nova parte. Olha aqui, ó, quase que eu me esbarro de novo na tela. E aí, seus lindões? Tudo bem com vocês, fera? Ferinha, né, no caso. Ele lembra tanto que às vezes é inconfundível. Olha só, aqui tá bem cheio, muito cheio. E aqui, pessoal, a parte, claro que nós vamos fazer uma reforma, colocar um alambrado mais reforçado, mais bonitinho. Aí ali a ideia é fazer um galinheirinho para elas poderem dormir e deixar essa parte fechada. E isso tudo para eles poderem ficar correndo. A ideia inicial era fechar ali e deixar os emus ali. Mas se fechar aqui, dá para deixar, por exemplo, os emus nessa área toda. O que, que vocês acham? O que vocês acham? É uma ideia válida ou não? Comenta aqui embaixo e vamos tomar essa decisão juntos. Terminando o projeto das pombas, que tá no finalzinho, terminando o vlog, eu já vou lá remendar mais um pouquinho lá, vou sair costurando tudo e depois já vamos voltar pro projeto daqui. Família, muita mudança hoje. Infelizmente, os nossos pavãozinhos não estão da forma que nós gostaríamos. Mas eu tenho fé em nosso bom Deus que logo, logo eles estarão aqui, ó, firmes e fortes, correndo para lá e para cá. E é isso, família. Tem sorteio rolando lá no Instagram. Quanto mais você comentar, maiores são as chances de ganhar. E temos um encontro, uma live, sexta-feira agora, 7h30. Já coloca aí na agenda. Vamos ver quem serão os ganhadores. Eu vou ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado por terem me acompanhado. Um beijo, um abraço bem apertado. Fiquem com Deus. Eu vou costurar a tela. E ó, até qualquer hora. Tchau!